Está a engrenar a primeira. Olha a outra. Tens asas? Tens asas e não voas um caralho. É. Vou voar para cima. Estou para aqui na cabeça voar. Joaninha, Joaninha, vamos dar uma rapidinha. Estamos agora aqui no bosque. Este não é encantado nem é mágico. É o que se pode arranjar. É o que temos, exatamente. Construímos o nosso quintal. E exatamente, como diz ali meu amigo Maia, quem dera a muitos andar aqui a caminhar. Hã? Estás-me a perguntar a mim? Ele é o homem que decide por ele, não é eu? Pinheiro, também vai? Que o Pinheiro também tem que ter requerimento lá em casa. A tua mulher é que está a perguntar, hein? Isso para onde é, a gente não diz, fica nem incógnito. Ô Pinheiro, engata lá primeiro, Pinheiro. É. É. Jesus. Essa suinha também é um bocadinho íngreme, mas é fixe, faz-se bem. Olha que não sei. Está vento, Pinheiro? Está vento, cuidado! Vocês são gajos do boleiro, caralho! Vai devagar, Pinheiro, não corras, Pinheiro. Então tens aí o bastão, cara. O bastão para uma coisa é. Filho. Então quando fores lá acima lá à Misarela quero ver. Eu vou à Misarela. Tá, mas já estou, olha, já estou aqui a vir alguns. Já está para ser. Já está para ser o outro ali, aqui no chato. Está aqui no chato de trânsito. Estamos agora a atravessar um trilho. Eu adoro. Quer dizer, muito limpado. Adoro, dá muito trabalho, mas eu adoro passar nele. Está espetacular. Está limpinho. Estás a ver aqui as cirumas? Aqui há algumas cirumas já. Sim, mas agora como é pouca coisa, limpa-se bem. Olha aqui este aqui, mesmo aqui, está a ver? Levaste-te com ela? Olha, levaste-me eu para onde
Só espera que fique, tivesse ficado registado. Era para ti. Era para quem calhava? Era para quem calhasse. Compreendem, têm a compreender. A realidade é uma. Olha, caralho. A realidade é uma. Infelizmente. Olha que é, infelizmente. Agora descemos, vamos à linha, não é? É melhor, é melhor. Não por causa do. É um bocadinho só uma pena. Vamos sempre pela linha e depois vamos para o telefone. Onde é que tem as coisas das raposas? Sim. Para ser mais soft. É, vamos. É. É isso, não é? Talvezinho de novo. Olha, podemos ir às pedras, subir as pedras? Não. Pela beira? Não. Então, onde é que está? Não. É que, mano, a gente é que está cansado. Sim, mas está aí, agora também está cansado e o primeiro agora também está. É, está na hora. Está na hora. Também vou só. É que é para estar no. Não sei. Não sei, eu estou lá. Eu o mais tarde à meia hora já lá deve estar. Ah, eu não sei, à meia hora. Pronto, acabou de dizer. Vai chegar a casa, tomar banho, então, meia hora, uma horita. Mas em princípio já deve ter a mesa também reservada para mim. Onde é que elas estão? Aqui não é para os quatro, não. Ou é para mais? Para os quatro. Contornozinho. Essa balinha. Está muito bonita esta parte da zona, muito amarelinha. Muito amarelo, do mato, das acácias, acho que é as matas, não é mais, é as astrálias, acho eu. Temos aqui o nevoeiro cheio no mato, muito fixe, um amarelinho, muito bonito, e dá um jeito aí às coisas. É, este mato, eu tenho que aqui outra hora, depois cá, passa aí. Mas aí quando vier aí às Ingres com o Tono, a gente fala disto. É, deve ser com o peso das flores, elas incluindo. O mato está todo florido, como podem ver. Que é assim, nós já estamos na primavera. Como isto não é preciso de datas, normalmente a primavera vem quando vem, quando ela quer, que é para nós usufruirmos da primavera. Podem ver, vem ali o pinheiro também agora dá ali ao mato. Olha, andei motas, estão ali motas. Agora não sei se é moto 4, se é moto. É motocross. Vamos chegar daqui agora mais duas tocas de raposa. Se a vida fosse fácil, seria logo. Mas não era mesmo. Estes trilhos de bolão que podiam ir para lá muito bem. Os gajos passam isto. Os gajos chamam a manteiga a isto. Vamos agora aqui no trilho das tocas da raposa. Vou mostrar ao meu amigo Maia. Onde é que eles estão? A casualidade que o meu amigo António Rui. Podem ver,
claro que vocês estão a ver, mas estamos no término da caminhada, ainda nos falta quase 1,3 km. Mas já vamos fazendo as despedidas, não quer dizer que a gente possa fazer mais aqui um bocado outra vez. Mas correu tudo bem. Deve andar na casa dos 10 km. 23 km? Não, 10, 10. Não exagero. Mas vale pouco e bom do que muito e nenhum. Mas correu tudo bem, ou está a correr tudo bem. Pessoal, portou-se bem. Ai Deus. Exatamente, como diz aqui o meu amigo Maia, ai Deus. Tivemos, foi umas subidas que eram para subir de caralho, mas pronto. O motor de dia, não é? Subir para cima. Exatamente. Agora temos aqui o avião. E é assim, vamos terminar. Pode ser que eu ligue, mas se não ligar, olha, fiquem bem, portem-se bem, gozem o resto do domingo, que está um dia maravilhoso. Não liga o que elas estão a dizer. E é assim. Agora, um beijinho, um bom cozidinho agora. Que eu não convido o meu amigo Maia, porque o meu amigo Maia já é religiosamente. Mais nada. Mas ele gosta, sei que ele gosta do cozido. Não gosta? Não é que não é prato. Não, não, vou lá ver para comer cozido. Claro, mas vai ao lado algum lado para comer casa, o calhau. Em casa está. Este calhau? Ah. Quando fizemos a tentar fazer uma caminhada lá para cima para os 10, viemos ir ao Santrelo. Eu vou levar lá comer o bacalhau, ver se eles gostam. E aquela bebida, aquela. Acho que deve gostar de beber de tigela. Bom, eu vá onde é que eu for é carninha. Carninha para mim é. Tá, é. Não é nada. Está bem. Já comi. Ai ela. Ai ela. Filetes com molhinho, com queijinho derretido por cima. Passado por ovo. Com molho de camarão. Não é nada. Está tudo bem, pessoal? Aí, está tudo bem? Está tudo, abraço. Está tudo. Pinheiro? Está tudo. Está todo? E eu tenho que ter cuidado aqui fora de dezembro, que a senhora lida não a leva. É. O pinheiro para o Natal. O pinheiro já está, mas é com muito frio ainda. Ele continua com muito frio. Tem um remédio com o homem abusou. Olha o Estralvino ali. Vou finalizar. Já tivemos uma desistência. Já foi apanhar o autocarro, como tinha aqui para longe. Fechei. E pronto, estamos aqui a acabar. Vou fechar o vídeo, vou desejar um bom dia e um bom resto de bom domingo. E a vida continua. Eu vejo aquilo que você pode fazer. Um bom almoço. Tá, até já.